Prezados alunos, boa noite. Vamos dar continuidade à nossa videoaula. Vamos continuar falando sobre os carcinogênicos, parte 12, tá? Da nossa disciplina de higiene e segurança do trabalho. Bem, vamos iniciar com o amianto, né? A gente vai dar continuidade e aqui eu vou utilizar outros exemplos, né? O que é amianto, né? O asbesto, também denominado amianto, é uma forma fibrosa dos silicatos minerais. Compõe silicatos hidratados de magnésio, ferro, cálcio e sódio, tá? A classificação, aqui nós podemos falar sobre a Agência Nacional de Pesquisa do Câncer, da Organização Mundial da Saúde, classifica o amianto como definitivamente carcinogênico para os humanos, né? No grupo 1, em qualquer estágio de produção, transformação e uso, tá? É uma substância extremamente danosa à saúde do indivíduo. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, a OMS, não há nenhum limite seguro de exposição para o risco carcinogênico. De acordo com os critérios do MI3, né, 203, publicado pelo IPCS, que no caso, o IPCS, no caso, é uma agência, né, internacional de pesquisa, né, junto com a Organização Mundial da Saúde, né, identificaram, né, que não há um limite, né, não tem nenhuma ação a ser tomada que poderia de alguma forma evitar que o indivíduo venha realmente a desencadear algum tipo de doença, inclusive doenças cancerígenas, em contato, né, com esse agente, tá? Usos mais frequentes. Aqui eu coloquei os mais utilizados, né, o que foi mais utilizado. O que ainda pode ser encontrado, tá? Mas assim, muito da utilização desse agente foi no passado, tá? Mas ainda assim, nós devemos aqui destacar os principais usos, tá? O amianto foi inicialmente empregado para o reforço de utensílios de cerâmica. Com a evolução industrial, né, passou a ser utilizado como isolamento térmico de máquinas e equipamentos. Devido às suas propriedades físico-química, o amianto tem sido muito empregado em diversos produtos, principalmente em materiais de construção, né, e em situações que exigem uso de materiais termoresistentes, né. Na atualidade, é ainda muito utilizado em matérias-primas na maioria das indústrias dos países de economia periférica, tá? Materiais de construção suscetíveis a conter amianto. Quais são eles, né? Devido ao seu baixo custo e às suas propriedades, que a gente já falou, físico-química, tais como resistência mecânica, isolamento térmico, elétrico, acústico e de proteção contra o fogo, o amianto teve diversas aplicações. Na indústria de construção, o amianto foi utilizado nos seguintes elementos e materiais de construção: pavimentos, produtos e materiais de revestimento e enchimento, porta-corta-fogo, paredes e divisórias pré-fabricadas, elementos pré-fabricados constituídos por fibra-cimento, como tijolos, né? Telhas, entre outros, tá? Aqui no caso é a sílica. Bem, a sílica, o que que seria a sílica, né? Vamos de forma bem simples entender, né? Sílica refere-se ao composto de óxido de silício, né? Um mineral duro e o mais abundante na crosta terrestre, encontra-se em rochas e areia. Há três formas da sílica cristalina. Ela é dividida de três formas, né? O quartzo, a trimidita, né, e a cristobalita, né? Então, assim, dessas três formas você pode encontrar aí a sílica no meio ambiente. A sílica possui um poder genotóxico, né? Ela pode vir a contaminar o material genético, que pode afetar diretamente o DNA das células, tá? Há evidências que a inflamação constante, persistente e derivadas de oxidantes, né, de células podem resultar nos efeitos genotóxicos no tecido localizado entre os alvéolos e os capilares no pulmão, tá? Então, assim, é uma outra substância que também tem um alto grau, assim, de contaminação, tá? Que pode também levar o indivíduo, né, esse trabalhador que desenvolve essa atividade aí em meio a um ambiente de trabalho, a desencadear, né, o câncer, né? E assim outros problemas de saúde, como doenças, né, na pele, também, que são consideradas doenças ocupacionais ou doença do trabalho. Medidas de controle. Claro que essas medidas de controle, elas dependem muito do ambiente, da atividade que a empresa desenvolve, né? Muitas das vezes as empresas, elas têm EPIs, que
fornece esses colaboradores, mas tem que ser analisado se esses EPIs também realmente estão de acordo com o risco, com a exposição. Nós vimos lá atrás que a substância, no caso do amianto, né, o asbesto, né, a gente pôde identificar que não existe assim, o limite de tolerância. Então, de acordo com as pesquisas, observou-se que é uma substância altamente danosa, né, que muitas das vezes, mesmo o trabalhador utilizando uma máscara, utilizando uma luva, utilizando uma roupa específica para aquela atividade ali, ainda assim ele ainda corre risco de por alguma falha dentro do processo mesmo, ou das condições de trabalho que ele desenvolve, ele vir a desencadear uma doença, né? Ter uma coceira, ter algum tipo de dermatite, algum tipo de dermatose, né, ali na pele, né? Então, assim, existe ainda o risco, tá? Apesar dos meios de proteção, ainda assim pode existir esses riscos. Então, assim, controle de exposição ocupacional deve priorizar o quê? Né? Eliminar a substância, se for possível. Às vezes, isso não é possível. Mudança de processo ou operação, às vezes, o método de trabalho. A gente vai, inclusive, ver um vídeo daqui a pouquinho que eu trouxe para vocês, para a gente analisar aí o processo, o método como o trabalho acontece. Às vezes as pessoas trabalham, o colaborador desenvolve a sua atividade, da forma que ele acha que é muito mais fácil para ele. E nem sempre é segura, certo? Umidificação do ambiente, ventilação, enclausuramento, se for o caso de uma máquina que trabalhe, né, com a produção dessas substâncias, né, ou enclausuramento da área, do processo onde o trabalhador está ali envolvido. Né? Isolar determinadas outras áreas, limpeza e manutenção em geral, né? Sempre estar tá limpando o ambiente, não deixar que esse ambiente aí, principalmente ambientes onde o colaborador trabalha com algum tipo de material químico, né? Que ele pode ser sólido, que ele pode ser líquido, né? Então, assim, tem que estar todo o tempo, né, mantendo sempre a higiene daqueles locais. Sinalização e rotulagem. Todos os equipamentos químicos precisam estar identificados, tá? Monitoramento ambiental através dos programas, tá? Proteção respiratória adequada, de acordo com o risco, como eu comentei. Asseio pessoal, né? O banho, a higiene corporal, tá? Exames médicos. É importante o indivíduo fazer os exames periódicos, tá? Não só o admissional, tá? Que é um procedimento assim que já é uma prática, mas assim, o periódico também para fazer uma triagem e, sei lá, diagnosticar uma possível patologia, né? Ou mesmo atestar que esse trabalhador realmente está com a saúde plena, né? Limitação do tempo de exposição. Algumas atividades é possível limitar o tempo de exposição através de um revezamento, né? E também fazer o treinamento. O colaborador precisa ser orientado. Tá? Em todos os aspectos ele precisa conhecer. Bem, aqui eu trouxe um vídeo bem bacana, bem interessante sobre risco químico, especificamente sobre a poeira. Vamos ver aqui o NAPO atuando em diversas atividades, né? Em paralelo, de contrapartida, mostra uma realidade que não é muito, muito diferente do que a gente já vivenciou em algum momento na área de segurança do trabalho. Ou quem não vivenciou vai ter essa oportunidade de vivenciar. Espero que vocês gostem, né? Vamos assistir o vídeo e depois a gente comenta um pouquinho mais. Oh,
Oh,
Esse vídeo aí para gente mais ou menos imaginar um ambiente de trabalho onde encontramos aí essa substância química, no caso a poeira, né? E o NAPO aí dispôs aí de várias situações em que o trabalhador muitas das vezes não faz uso do EPI, muitas das vezes por resistência mesmo, mas uma outra maioria das vezes pode ser porque a empresa realmente não forneceu esse EPI a ele. E não treinou o colaborador. É importante fazer o treinamento com esse trabalhador. Mostra também aí que em determinados momentos o que faz na realidade com que ele fique exposto a esse agente pode ser pela forma como ele desenvolve o trabalho dele. Então, o método de trabalho, às vezes, ele precisa passar por um processo de modificação, de mudança, até para evitar que esse trabalhador evite de fazer determinadas movimentos, né? Utilizar determinados tipos de situações para que ele não fique exposto também aos agentes, né? Seja ele químico, seja ele físico, seja ele biológico, né? Então, assim, são situações que às vezes a gente analisa um vídeo como esse e a gente pode aí ter algumas ações, né? Algumas ideias para melhorar esse espaço aí, esse ambiente laboral. Então, o meu objetivo principal dessa aula, né, e da aula anterior, né, sobre a questão dos agentes cancerígenos, é nós nos atentarmos às questões das substâncias químicas, que são altamente perigosas, altamente danosas, né, seja no ambiente ocupacional, né, seja no ambiente natural, né, esses agentes químicos eles estão presentes tanto nas indústrias, até mesmo em casa. Nós temos contato com alguns agentes químicos que a princípio não conhecemos, né, na realidade, o dano que ele pode causar, e fazemos o uso de forma muito comum, muito natural, né? Claro que a gente sabe que existe ali uma identificação, você fez a aquisição daquela substância ali, você vai ter que ter assim alguns cuidados, né? Mas assim, voltando para a questão ocupacional, existem leis, né, que amparam o trabalhador, que faz com que as empresas cumpram ali à risca determinados tipos de situações, que é justamente para evitar que esse indivíduo, esse trabalhador, venha realmente a óbito ou mesmo se afastar. Bem, espero que vocês tenham gostado, né? E a gente vai dar continuidade aí. Essa disciplina já está quase no final, Higiene e Segurança do Trabalho. Mas assim, as dúvidas que tiverem, me procure através do portal da Proesc, no WhatsApp, em horário comercial, de segunda a sexta-feira, tá, gente? Assim. E a gente vai estar aí à disposição para ajudar naquilo que for necessário, certo? Muito obrigada e até mais.